Olha, já está acontecendo aqui na sede da Câmara Municipal de Valença do Piauí as inscrições para corte e costura, curso de corte e costura, para o curso de corte e costura e cabeleireiro básico. Essa é uma ação da SASC, que é a Secretaria de Assistência Social, Trabalho e Direitos Humanos, através da Superintendência do Trabalho, Renda e Inclusão Social, SUTRES. Aqui ao lado da Vanusa, né? Vanusa, que é a responsável pelas inscrições. Como é que está o fluxo de inscrições para esses cursos? Olha, a demanda está... A procura está bem grande, entendeu? Existe um número exigente de vagas? Para cada curso são 16 vagas, porque são 3 turnos, manhã, tarde e noite. Pela manhã de 8 às 11, à tarde de 13 às 16 horas e à noite de 16 às 19 horas. Então, é curso de corte e costura e cabeleireiro. Corte, costura e cabeleireiro. Cabeleireiro básico. E, assim, a demanda está bem grande, principalmente para corte e costura. Corte e costura, nós já preenchemos as vagas pela tarde e à noite, tá? Pela manhã, eu só tenho agora, no momento, 2 vagas. Agora, cabeleireiro tá mais lento, né? Mas eu acho que até amanhã a gente preenche todas as vagas. Qual é a data que começa? Olha, a data está prevista para o dia 31, agora de julho. E o local, a gente ainda está prevendo qual o local. Provavelmente será na Praça do Novo Horizonte, mas não é um local definido, tá? Depois a gente vai divulgar onde vai ser o local. Então, eu quero me inscrever. O que é que eu tenho que fazer? Olha, identidade, CPF e comprovante de endereço. Identidade, comprovante de endereço. Isso. Chegou aqui, faz a inscrição, preenche a ficha. Preenche a ficha e já fica já inscrito. E escolher o local, o horário, o seu horário. E escolhendo o seu horário. Então, mais uma vez aí, quantas vagas ainda existem disponíveis, por exemplo, para corte e costura? Para corte e costura só temos 2 vagas pela manhã. À tarde e à noite já estão preenchidas. Isso. E cabeleireiro ainda tem muita vaga? Cabeleireiro ainda tem bastante vaga, tanto pela manhã como à tarde e à noite. Então a pessoa precisa correr para vir fazer essa inscrição. Isso, precisa correr o mais rápido, porque senão se perde, né? Se não vier logo, perde. Aí só da próxima vez, quando vier novamente. Tá aí então, vou agradecer aqui a Vanusa, tá aí a oportunidade que você precisa para fazer um curso, é período de férias e é a oportunidade que você precisa, que essa é a ficha de inscrição. Você vem aqui, preenche, traz CPF, comprovante de residência e faz sua inscrição. Identidade, CPF e o comprovante de residência. Tá certo, então. As imagens da Isabela Rodrigues Batista Pereira para a FM Cidade TV, Grande Rede.